Ué? Pera, sai daí. Sai. Então, aí. Mas não, mesmo. Você não vai quebrar meu diamante do cara de pedra, não, né? Tá, voltei. Né, deu? Não, não, melhor não. Ah, é? Mais ou menos. Ou vem aqui. Vem aqui. É rápido. Vamos. Ops. Não. Sai da frente. Nossa, que... Olha aqui, vem cá. Vem aqui rapidinho. Vem cá, fica perto, fica perto. Ela explode. Pum. Ih! Espada forte. Não. É fora, eu fiquei com três canais. Eita, faz isso aqui também, ó. Peraí. Perdeu sua vida? Sai fora, sai fora, sai fora. Tá.
Ai. Se vou quebrar uma vorona dessa aqui, ó. Eita. Um coelho. Olha aqui um coelho. Olha aqui. Morreu. Tá, fazer sei lá, qualquer lugar. Eita, cheio de diamante. E Qual foi o lixo contra o noob que me botou nessa call? aí chegou quebrando tudo, né? Eu chego mesmo, Aí por quê? chegou batendo a cabeça. Tem Quem é tu pra me traumatismo botar nessa craniano. call? Quem é tu pra me botar nessa call? Eu quis. Sai daí. Aí eu vou falar. Não. Nossa, travou o Skype todo. Achei um lobo. Travou. Quando travou. Maluco. O que vou usar com ela? Ainda bem que eu achei um fóssil. Como é que lobo? Não quero o lobo que eu tava. Ah. Segui.
Sim. Meu cachorro caiu. Cadê ele? Meu cachorro. Achei. Olha aqui. Olha aqui. Olha atrás. Nossa, é muito bolado. Que é isso? Ó, uma tristeza. Ah, esse aqui eu vou fazer umas armas apelão, né? É mais difícil de fazer. Onde você achou isso? Eu consigo ver os seus quests, ó. Tá fazendo um baú. Aí você botou um baú e uma placa. Fez um paterno. Não sei o quê. Por que eu tô fazendo esse trem? A gente não vai usar agora. Não faz isso agora não. Meu lobo? Não, não é meu, não. Não, é porque precisa de muito minério pra fazer isso. É, vamos fazer a casa primeiro, depois na minera e tal. Ó, oh, eu cheatei sem querer. Pera aí, onde que eu vou jogar esse também? Opções. Recipe. Pronto, aguardar. Ah, que isso? Alumínio, Oreberry. Ou você tem osso? Ó, é osso. Você tem osso?
Que isso? Alumínio. Pega esse trem. Fazer nada com o alumínio. Mas que significa que não serve pra nada. Ué. Nossa, eu tomei um dano de coração. E eu caí no lugar altão, velho. Não posso. Esse cachorro aqui é meu? Oh, fica com a espada na mão e aperta E. E olha seu boneco. É, pra ver o inventário. Mais diamante.
Ah! Escorreguei. Que é isso? Que barulho é esse? O que eu tô fazendo? Da trouxa? Ah, eu tô ligado, é um negócio invisível, assim. Pode ficar fazendo negócio inútil. Não sei ou não. Eita, um lobo te matou. Meu? Como é que, onde que tá? Eu não consigo ver ele. Cadê ele? Esse daqui? Ai. Cadê meu lobo? Tá invisível? Não, ele tá invisível pra mim. Pera aí. Não, não. É porque eu tava lagando. Pronto, cadê ele? Ah, agora tô vendo. Vou dar uma carne pra ele. Ele comeu a carne. Perdeu só um pouco de vida. Pegou meu Zyron? Ah, não fui eu mesmo que peguei. Ah, foi mal. Esqueci. Não mata, não. Não mata ele, não mata ele. Deixa eu te matar. Matei não. Pera aí, deixa eu só terminar. Iron. Só vou fazer meu final aqui, amigo. Fez não. Ah, eu fiz mal. Morri. Nossa, eu fiz bosta. Eu pedi meus Iron tudo? Não. Não. Eu fui fazer isso ou não? Peraí, eu acho que eu sei onde é. Onde é que tá? Nossa, eu fiz bosta. Gigante. Tá sua. Foi matar meu cachorro. Não tá não, cadê ele? Se bater nos coelhos, ele não vai. Cadê? Tá vivo. Ah, você nem fala também. Deixa eu te matar. Matar ele. Ele é chato mesmo. Vai morrer, cachorro. Matei. Agora eu vou procurar meus negócios. Onde é que era a caverna? Vai na caverna, eu preciso pegar meus negócios.
Eu vi, Não, você vai morrer. Perdi 23 ferros. Foi sua? Onde é que era o lugar? Pro Nether? Ah, tá. Achei que fosse. Onde que era? Vai morrer? Ah, é que o portal lá? Nossa, você vai morrer. É difícil de sair dele. É sim, você tem que ficar achando um lago de sangue. É mó difícil. Às vezes nem tem. É um lago. Tanto faz, sem preto. É hack. Não, vou fazer uma para os dois, porque demora. É chato fazer carro. Vou fazer uma que nem na que serve lá do. Isso não é? A que serve lá? Esqueci. Só para relembrar os velhos tempos. Lógico, né? Vou fazer uma casa gigante, né? Nossa. Amanhã. Ah, achei o portal onde você tava. Então vamos começar, vai. Fica num lugar aí. Você ainda tá no portal? Ixi.
Pascal no trap. Nossa, eu não gosto de biome de neve, não. Sai daqui. É, mas e ganhar a vida jogar Minecraft, né? É diferente. Achou uma vila? Tá TPando meio rápido. Não, você vai direto no ferreiro. Sona, sona, trem. Ah, espada de ferro. Que bosta. Cadê você? Vou pegar comida. Você quer batata? Batata é ruim. Pega cenoura. Creeper. Explodiu. Depois, pera. Isso. Era.
morrer. Nossa, as ovelhas aqui estão tudo peladas. Quem será que foi?
Oh, vai seguir. Thank you.